Se a gente considerar os últimos 10 anos, mais de 75% dos nossos recém-formados foram contratados no próprio Einstein. Com relação às possibilidades de carreira para o enfermeiro, apesar dos hospitais ainda concentrarem as maiores oportunidades de vagas, tem sido cada vez mais comum o enfermeiro atuar na gestão em saúde, inovação, pesquisa, entre outras áreas. Com relação à gestão, por exemplo, se a gente considerar as mais de 3 unidades básicas de saúde gerenciadas pelo Einstein, em 90% o gestor é um enfermeiro. Além da gestão, também são eixos do currículo atenção primária, paciente cirúrgico, paciente crítico, saúde da criança e do adolescente e saúde da mulher, quando o aluno atua dentro do centro obstétrico. Música.